Pronto. Bom, então, gente, estamos aqui na Inglaterra agora, no ônibus londrino, famoso ônibus de dois andares. Haha. E queria aproveitar esse lugar bonito para agradecer a todo mundo que está baixando vídeo, esperando horas, né? Aquela coisa no site, no blog. E que legal que vocês acessam sempre e que vocês gostam do site. Então é isso, beijo. Até, tá? Agora responde uma coisinha pra galera. Agora ela vai fazer foto. Responde pra galera, você tem Orkut? Não tenho Orkut! Você... Ah, você tem um blog agora, um vlog agora, né? Tenho vlog, então acesse www.flogão.com.br/lecacolim com C. C de Leca e C de Colim, tá? Esse é você quem faz mesmo? Esse sou eu que posto quase que diariamente, então vocês podem confiar. Tudo que a Vidinha falar, vocês confiem, tá? Então tá bom.